Tá aqui, ó. Pega aqui. Não, vai aqui, pô. Eu tô enferrado sozinho aqui, você não vai nem vir na porta. Se é o que tá com menos coisa, mano, de hoje. Ô, vê quanto é a minha sanidade quem tá na van aí. 46, tá. 46, eu tô ficando maluco. Boa sorte. Você não testou MR lá em cima, Gabriel? Tá, tava ligando o tempo todo. Apitou 4 e a porta trancou. Tá. Tá piscando a luz. Não me diga! E você me deixou sem lanterna. Cadê ela, o Michel, velho? Eu tô ouvindo ela andar. Vai, sai da frente, velho. Vocês estão enfiando a porra na mão bem na frente. Direitinho mesmo? Hã? Você aqui. Ah, você é o neguinho? Gabriel. Não, eu sou esse aqui, ó. É, você é o neguinho. Aqui, não, eu sou esse aqui, ó. Aham, eu sei. Eu sei, galera. Jefferson, você está aqui. Vamos deixar ele lá. Deixa ele lá, Michel. Ô! O negócio bateu 10 aqui. Bateu 10. Pico é 10, velho. Vamos lá salvar o Nando, vamos. A porta tá trancada, boa sorte. Vamos embora. Mano, como é que a gente vai salvar ele, velho? Cara, eu não tenho nada, eu só tenho uma lanterna, mano. Mas então, cara, isso que ia fazer, velho. Vou ter que ver o Nando morrer, velho. Por que, cara? Tá pitando ainda, calma. Tá, você entra na casa agora, agora é pra entrar, vem. Todo mundo entra. Tá trancada a porta. Tá não. Ah, agora. Tá, agora que o fantasma passou por aqui, quem tá com a luz violeta? Vem pra cá, ó. Ele tava andando pra cá, ó. Procura pé, negócio na mão, na porta, em qualquer lugar assim, agora ele pode ter. Cadê o interruptor de luz dessa sala, velho? Eu não sei, se tem lanterna aí. Agora que tá todo mundo na casa, eu vou deixar. Acho que sim. Eu vou pegar o livro e deixar lá em cima. Onde ele tava ruim. Ué, se tem aquela lanterna, tem que vir comigo, cara. Ó, tá piscando a luz, mano. Tá foda de enxergar. Né? Alguém tira a foto do fantasma se ele aparecer. Quem tá com a câmera fotográfica? Se você vê, avisa. Aí, mano. Apitou 4, calma. Ilumina pra cima, um e o outro ilumina pra baixo. Meu. Tá, bora lá pra cima, vamos levar o Brigo Knight. O livro do fantasma. Brigo Knights. Cadê a interruptor aqui, velho? Não tem não. Ai, FPS. Nossa, gente, calma, tem que esperar um pouco. Ué, não acendeu a luz não? Apagou a luz, eu acho. Ai! A gente já sabe o que ela é. Lembra que nós assistimos até ontem? Ela é um. Eu não entendi o que ele falou. Mas não é, acho que aparece e não diz nada agora. Calma aí, Gabriel, volta aqui, você tá com bagulho. Que bagulho? Com a lanterna, eu tô no escuro. Vem pro dentro do quarto. Aconteceu, velho. Morreu? Não, mas é que eu tô aqui, cara. Ela não tá vindo, calma. Mas o que aconteceu, cara? Ela apareceu aqui em cima. Vem com a lanterna, vem com a lanterna na frente. Vai, Gabriel. Eu tô preso. Tá aqui do lado. Sai da frente! Sai da frente! Matou alguém? Matou alguém? Não. Pega a lanterna, Gabriel, bora. Ah, ela matou o Gabriel. No caixão aqui em cima, velho. Eu não lembro onde eu deixei o livro. Onde é que eu deixei o livro pra ela responder, velho? Tá com a câmera, né, Michael? É, se você ver, tira a foto. Onde é que eu deixei o livro? Nossa, não tô passando nada a não ver, mano. Que nojo. É, então, também não. Cadê o livro? Tá uma velha mesmo? Diz pra gente entrar no Discord, senão dá pra ouvir a voz dele na gravação, velho. Pra mim, você tá, velho? Você acha que você tá mutado, não? É, não tá mutado não. Opa!
Prepara pra tirar foto. Ali, ali! Tira, tira! Tem uma foto. Ih, pegou! Já vai pra. Vai pra van, já corre pra van, já nem. Não pegou, não pegou. Que isso, velho? É, o Michael morreu. Michael foi de vez, rapaziada. Cadê o Michel? Oi, Michel. Ela ali, velho, ela tá ali. Ali onde? Na escada. Vocês estão indo de frente pra ela. Oh, verdade, tô vendo ela. Tirei foto, consegui tirar a foto. Tirei foto. Vamos vazar? Bora. Puta merda. Cadê meu termômetro? Quero recuperar meu termômetro. Puta, velho. Vamos, Luiz. Mas o que que leve? A gente não tem prova nenhuma de nada. Vocês têm uma foto. Ó, apitou nível 5, não apitou? Não, vai chegar a apitar 4 só. Mas vamos pra fora se nós perdemos item, calma. Vamos fugir. A gente já perdeu 2 pessoas e não quero perder os itens. Caralho, não tô vendo nada. Só pra avisar. Vem comigo. Eu tô vendo vocês, o Michel também certo tá me vendo. Nós dois somos fantasmas, Michel. Ela tá na tua porta, calma. Que deu? Ela trancou a porta com nós aqui dentro. Onde que é a porta? Vai acender a luz. Tá ruim o jogo. Ah, bora, vai, aperta a porta. Vambora. Tá, o que que pode ser? Vamos analisar. Ó. Vamos ver qual que são os mais agressivos. Tá, pera aí, você tá travado pra mim, mano. Ah, o Rage é um dos fantasmas mais perigosos que você encontrar. Também é o único fantasma que tem capacidade de voar até mesmo atravessar paredes. Ele não atravessou paredes. Mas ele flutuava. Flutuava, tem certeza? Absoluto. Eu tenho, sim, flutuava. Tá, pontos fortes. Quase nunca toca o chão, significa que não pode ser rastreado. Fraqueza, tem reação tóxica sal. Ele, dispersão digital, temperatura baixa. Tá, temperatura baixa, sim. Spirit Box, ele não respondeu. Impressão digital, a gente não achou. Orb também espectro, não. Ele pode possuir vivo, sendo geralmente invocado através do tabuleiro. Dá causa, tá, fraqueza, tirar uma foto, espera que ele desapareça. Tá, não é espectro que a gente tirou a foto dele. Poltergeist, um dos mais famosos. É conhecido também por ser um fantasma barulhento e pode manipular objetos. Ele não fez isso. É, ele era barulhento, ele ficava... Não, mas ele não ficava, não manipulava objeto. É, então. O Poltergeist só pode jogar grandes quantidades de objetos em uma só L, ele não jogou nenhum objeto. Banshee é uma caçadora natural atacar qualquer um, conhecida por perseguir suas presas, uma por uma, até matá-las. Ela apenas tem um alvo por vez, a Banshee tem medo de crucifixo e se não menos agressiva, perde um. Cara, é pra poder provar que é uma dessas, a gente tinha que pegar o crucifixo e ir lá dentro. É. O Jin é um fantasma territorial, vai atacar quando ameaçar, também é conhecido por ter andar uma velocidade significativa. Ficará rápido quando estiver longe, desligar a fonte de energia local e pegar o Jin de sua habilidade, não é isso. Maré... Tornando-se o mais poderoso no escuro. Uma maré terá chance de atacar no escuro. Ligar luz ao redor reduzirá as suas chances de ataque. Bom, ela só atacou quando estava escuro, cara. É tipo, verdade. Reverente é fantasma lento, porém violento. Atacará indiscriminadamente. Há rumores que ele viaja a uma velocidade significativamente alta durante a caça. Ele irá viajar a uma velocidade significativamente mais rápida quando caçar uma vítima e esconder-se para não querer se mover lentamente. Acho que não. Assombração é crescida por ser um fantasma tímido. Com certeza não. É demônio. É um dos piores fantasmas que você pode encontrar. Conhecido por atacar sem nenhum motivo, que era verdade. Ele vai atacar mais vezes do que qualquer outro fantasma. Isso é verdade. É verdade. Bem sucedido. Fazer perguntas bem sucedidas a um demônio. O tabuleiro hoje não diminui as cidades horas. Spirit Box, temperatura baixa também, velho. Yurei, é um fantasma que voltou para o mundo físico. Geralmente é fardado vingança ou ódio. Acender um incenso natural. É, sabes que Yuri causa efeito mais forte na sanidade. Oni, são os primos do demônio. Possui uma força extrema, há rumores que eles se tornam ativos mais ativos em torno de suas presas. Os Oni são muito mais ativos quando as pessoas estão por perto. Onde é que vocês estão? São vistos movendo objeto em grande velocidade. Lá fora. Ó, botei que é Rage, então. Tem certeza. Deixa eu ver se é Rage só pra não botar errado. Uma temperatura baixa. Ah. Já foi. Vamos ver se a gente acertou. Ele era o quê? Ah, erramos. Era o quê? Um demônio? Sei, era um Revenant. Ah, ganhamos 20 então com foto e 10 com objetivo. Nossa, ele é baixo também.
Rapaziada. Bom, vou terminar o vídeo por aqui, que senão meu PC não aguenta de tanta memória que eu tenho que usar. Enfim, muito obrigado a vocês todos que assistiram. Muito obrigado ao pessoal que participou. Né, Nandinho? Seus considerações. Valeu, valeu, rapaziada. Caraca. Aqui, ó, já tá. É. Luiz, muito obrigado. Michel também. Valeu. E é isso. Eu sou o Game Boy. A gente se vê na próxima. Valeu, é nóis e fui. Tchau! With a pound drop kicks you better run, faster than my bullet.